amiguinhos! Hoje vou contar para vocês o passo a passo da reintrodução da cutia na natureza. Tudo começa quando resgatamos algumas cutias que correm perigo fora do seu habitat natural. Depois, elas são levadas para o centro veterinário do Parque das Palmeiras. Lá, elas recebem carinho, atenção, são bem tratadas e tomam remédio se elas estiverem doentes. Quando elas são bem saudáveis, são levadas para um local chamado Zona Controlada. Essa zona controlada nada mais é do que um cercadinho no meio da floresta, onde elas ficam por um tempinho para começar a se acostumar com um novo ambiente. E por último, depois de um certo tempo na zona controlada, as cutias são soltas na natureza, no processo chamado soltura. E assim podem viver suas vidas e serem felizes. Não é legal? Quanto mais a gente aprende, mais a gente ajuda a natureza. Se inscreva no nosso canal para se divertir e aprender